A Bíblia diz que a mulher é a dona da casa. E feliz é o homem que entende isso. Que tem homem que acha que ele é o dono da casa. E não é, é a mulher que é. Eu conheço o homem que a mulher vai no supermercado, ela bota uma coisa, ele tira. Bota, ele tira. Eu sei que na casa de vocês não acontece, mas lá em casa tem dia que o sofá está do lado de cá, tem outro dia que o sofá está do lado de lá. Tem dia que a cama está desse jeito, tem dia que está do outro jeito. E eu vou mexer com isso? Claro que não, tem juízo.